Cadê? Cadê o cabeludo? Cadê? Cadê você? Achei! Olha lá, depois de quanto tempo? Um ano já, né? Um ano? Agora é outro patamar. Depois de um ano de treino, vai largar pra ganhar, né? Ainda não. Quem sabe? Um ano, velho? Ué, você ganhou depois de quanto tempo? Só detalhe, né? Olha onde a gente tá. Estamos aqui no apartamento. Colutão aqui. Favorito. Todo mundo dividindo cama no quarto. O cara é o único que tem a cama de casal e o banheiro do Harry Potter. Mano, mostra esse banheiro. Esse banheiro é sensacional. Olha aqui, ninguém sabia desse banheiro até hoje, que é o último dia aqui. Tá certo que a gente só ficou hoje e vai ficar amanhã. Mas olha isso, velho. Quem diria que isso era um banheiro? É guarda-roupa, né? Suíte presidencial, velho. Eu abri aqui e falei, é guarda-roupa. Faz parte do guarda-roupa. Suíte presidencial, velho. Aí os caras falaram, não, é um banheiro. Como assim um banheiro, velho? Um banheiro. O que tá voltando então agora? Do 0 ao 73. 73. E agora é rumo São Paulo. Rumo São Paulo. Rumo São Paulo. E aqui é o primeiro teste, capixaba de ferro. Ó lá, moral pro Nandão. Moral pra Z2, né? Óbvio. Tem que dar, né? Essa moral, né, pai? E aí? Nervoso? Como é que tá? Conta aí. Barriga da... Qual a parte que te dá mais insegurança? Natação. A natação é a pior. Você acha que você sair da água, você já... Missão cumprida? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ó, mas velho, tem tempo. Qualquer coisa, nada de costas. Nada peito, sabe? Fica boiando lá. Respira, volta. Exato. A andar de novo. O importante amanhã é terminar, curtir o dia. Isso aí, o cara vem de rock, irmão. O cara é muito montado. O patrocínio tá pesado. Pesado. E o que você achou? Clima da prova? Não, conta aí. O clima da prova é sensacional. Porque a primeira vez que você participa da prova como atleta. Né? Como atleta. E aí todo mundo fica meio se medindo, como é que é? Ah, conta aí. O pessoal fica se olhando, né? Ainda mais que eu vim de camiseta da Z2 e o pessoal fica olhando. Aí eu fui na feira com você e todo mundo... O pessoal que vê a camiseta pergunta, que te conhece, o Victor tá aí? Não, eu falei, tá descansando, daqui a pouco ele aparece por aí. A galera conhece mais você do que eu, eu sou a última bolacha do pacote. Nada, rapaz, você é parte do pacote. A última bolacha do pacote, se não tivesse, não teria um pacote de bolacha. Você leva, você é um pouco... O coração tá batendo parado. Incompleto. 123. Nossa. Não, é mentira, mostra aí. Abaixou agora. 108, não preciso mentir não. Parado, sem fazer nada. Passou o dia inteiro acima de 100? Nossa, coração na boca. O problema é esse, você já larga cansado amanhã. Não, é só dar uma meditada. Olha aí, Gabi, pra você que gosta, a cor da touca esse ano é magenta... Como é que era? Não lembro. A cor do ano da Pantone, pra vocês que não sabiam. Bom, então, estamos de volta com o quadro. 70. Você promete que você vai filmar mais treinos aqui pro canal? Filme. Tô devendo. Fechado. Só não tenho a conclusão de Fortaleza, porque eu fiz a besteira de me acidentar. Ah, mas isso tá no canal, tá? Não, que eu me acidentei, não. A gente não falou disso? 11 pontos na perna. Um pequeno grande acidente. Conta causado... desse acidente, que esse acidente é genial. Um pequeno grande acidente causado por mim mesmo. Quase que você levou um companheiro. Quase levei um companheiro. Eu levei ele pro chão, mas graças a Deus quem machucou foi só eu. Levei 11 pontos na ciclovia. Quem é o companheiro? É o que trabalha com a gente. É o Caião. É o Curumim. É o ex-estagiário. Ex-estagiário, social media. Parceiro de treino, puxador ex de... Ex também, né? Porque agora não treina mais você de medo. Conta não. O que você fez, conta presepado. Vai, não. Deixa pública. Estávamos andando esfriando ciclovia, já, né? Já tinha acabado. Já tinha acabado o treino, tava voltando sentido... Pra quem é de São Paulo e conhece ciclovia, sentido cidade universitária. E eu fui falar pra ele, o que esse botão faz? Aí ele deitou pro meu lado e eu empurrei o lado dele, caiu um lado pro outro, aí quando eu caí, minha bicicleta... Mentira, você foi apertar o freio dele, fingi que você foi apertar o freio. Fingi, então, o que eu apertei, perguntei pra ele, o que esse cara botão foi faz? De sacaninha, assim, que eu conheço, Gustavo, ele foi lá fazer a brincadeira, quê? E aí, só que ele fez. Eu não cheguei a encostar, não cheguei nem a frear. Perdeu o equilíbrio, cada um pro lado e pro outro, aí quando eu caí, a bicicleta veio, deu aquela beliscada no... Leve beliscado. Pode colocar imagens?
É muito forte. Não sei, você pode me mandar. Não, muito forte. Eu boto um flash aqui. Pronto. Tipo, te tira. Então, perdeu. Finha, edita pra nós, coloca aqui, ó. Eu não vou dar isso pro Finha, senão demora muito tempo. Ah, é sério? Vou eu que vou editar. Tá bom. Se bem que o Finha faz mais bonito, né? É, então. Coloca, pede Finha colocar aqui, ó. Isso, beleza. Entendeu? Olha o que o Finha colocou. E é isso, ansioso, nervoso, toma um banho ali, descansar que amanhã 5 horas da manhã eu tô de pé. Bom, conselhos, histórias e exemplos você tem. Bastante. Já tá preparada aqui a alimentação toda certinha. Sim. A garrafinha de Power Powder tá na geladeira já. Ah, o gés da prova. E o treino que tinha que ser feito, já tá entregue. É isso. A bike tá inteira lá, vai de sandalzinha. Vai de sandalzinha. Gabriel, obrigado. Gabriel, é a bike do Gabriel Ferreira. Ah, tá. E é isso. Bora pra cima, fazer força. Mano, amanhã já vai ser de manhãzinha. Amanhã já vai ser de manhãzinha, bate aqui. Ó, você vai vir lá por cima. Já fez o teste pra ver? Você consegue pegar rápido? A bike? É. Pra que rápido? Não, mas você consegue achar, né? Ah, não, a bike tá ali. Tá do lado da sua, então vai ser rápido. Mas a minha, você sabe onde tá? A sua é 50 e eu vou. Beleza. A minha é 56. Muito gente nesse corredor aqui, ó. E aí, qual é a sensação? Mix feelings? Feliz, ansioso? Não, só ansiedade, só. Feliz por enquanto, não. E o batimento? 104, parado. Nosso nerd aqui. É o gelzinho? Putz, aí, eu só tomo o Z2. É gelzinho. Cara, é foda. Cara, você precisa ajudar, isso podia ser um slogan de vocês. Não é gelzinho. Não é gelzinho. Não é gelzinho. Aqui, ó, mas era, no começo era. Não é gelzinho. É que agora tem os pó. Chega o cara aí, pô, você tem um gelzinho? Eu falei assim, cara, isso não é gelzinho. Não é gelzinho, mano. Não, trata com carinho. Me dá o Z2. Aí tava o Sérgio ali, da Real Café. Aí eu falei, Sérgio, você é um gel? Ele, não, eu trouxe Coexcid no bolso, que vergonha. O nome da prova, Coexcid no bolso. Não pode, não pode, não pode. Aí ele, mas eu nunca tomei, eu falei, esse não tem perigo. Não tem problema, toma. Esse não tem perigo. Vai que é sucesso. Os amigos, eu tenho que, eu tô aqui só aprendendo. Mano, esse cara é bom nisso. Não, esse cara é muito bom, velho. Isso só bosta, é a única coisa que sobrou. Né? Para com isso aí, vai. Um dia eu quero ser que nem você. Não, eu favorito, eu percebi que... O cara é diligente, essa é a palavra. Ele é diferenciado, né? No detalhe, Gu, é no detalhe. A bolsa, e a bolsa dele? Não, a bolsa dele é impecável. É, a mala. A mala. Ele é impecável. Pensando em bolsa aqui, foi que porra de bolsa que ele trouxe. Impecável. Bom, vamos lá? Bora. Ver o mar. Vocês fazem ali o reconhecimento. Vocês vão dar um pulo antes? Uma boa pra soltar. Roupa, né? Soltar o braço, encaixar a roupa. Eu vou dar a volta, Pedrão. Pô, mano, você esqueceu de tirar a pochete. Ah, vocês perderam a oportunidade de nadar. Agora vocês têm que fazer o yoga. Faz um alongamento, hein? É, aqui sim, Gu. Vai lá no laranja, volta na cabeça, vai lá no amarelo, volta no laranja, passa na cabeça pequena e sai. Não entendeu. Certo, pera aí, largou dali. Laranja. Ah, vai reto lá pra laranja. Laranja, direto. Passa por fora da pequena, vai direto. Não, olha o que os caras estão discutindo, não tem segredo. É um aí N, ó. Volta na cabeça. N. Vai um, no amarelo. Ah, dois, tá. Vai no amarelo, três, volta no quatro, cinco. Pequena. Acabou. Isso aí. Ah, tá, daqui não volta na cabeça lá. Não, mas volta nessa cabeça aqui, ó. Ah, tá. Bom, senhores, algum último recado aqui antes de largar? Porque depois isso aqui é... É só prova. Isso. Vamos ser felizes. Então, boa sorte. Aproveitem o dia. Já tá lindo. Igual diria. Passou protetor? Não passei. Então, te vejo no escritório bem ardido amanhã. E aproveita. É isso. O que tinha que fazer já tá. Exato.
Agora é só curtir. Melhor se não tivesse areia na toquinha, mas beleza. Imagina eu com areia na toquinha. Pra batizar. Boa, time! Vamos lá, vamos lá! Bora! Vai, Gustavo, na frente de todo mundo. Resumo do seu primeiro triatlon. Tô vivo. Demorei mais que todo mundo pra sair da água, mas tô vivo. E depois fui ser feliz. Pegar lá e correr, que eu mais gosto de fazer. Odeio nadar. Não, agora você tem que falar que você ama nadar. Não, agora tem que praticar, é assim, amar. Né? Tem que praticar, amar, porque senão fazer o que eu fiz hoje não dá, não. E aí, teu irmão fez, foi uma torcida boa ou não? Como é que foi? Foi sim. Fala o que ele tava falando aí agora, me zoando. Nada, ele tava falando que você é um exemplo. É um exemplo pra ele. Foi o moral desse aqui. Esse aqui fez igual o Colucci? Fez igual. Na próxima eu vou tentar fazer igual o favorito. Fez igual o Colucci. Só no standard. E aí, rei? Deu certo. Tá aprovado os meninos aí ou tem que treinar mais? Sucesso. Levou o checão, levou o troféu Z2. Beleza. Desafio Real Café. Ai, ai, é isso, Gu, fechou? É isso, fechou. Qual que é a próxima? A próxima? 73 São Paulo. Beleza, eu vou fechar aqui, ó.